Ah, tá começando mais um Vida e Saúde. Vem pra cá, ó, sobe o som dessa TV. Fica aí coladinho porque hoje o programa tá sensacional pra você ter mais saúde. E olha, a saúde é possível para todos nós. Se a gente quiser, se a gente correr um pouquinho atrás, se a gente usar o que tá a nosso dispor aí, a gente vai ter mais saúde sim. E eu quero saber o seguinte, me conta com que frequência você vai ao banheiro? Segundo a Associação Americana de Nutrição e Dietética, é considerado normal que a evacuação aconteça pelo menos, sabe quantas vezes por semana? Pelo menos 3 vezes por semana, não é muito não, olha. E se você está fora desse padrão ou tem fases mais constipadas, então esse programa é para você. No Claramente Aqui, por aqui hoje também, Dr. César vai ensinar como nós podemos lidar com o coração partido. E tem receita, receita boa, almôndegas de berinjela na nossa bancada hoje para você. Mas agora é hora de reflexão. Eu trago mais uma vez um provérbio para você. Está lá na Bíblia, no capítulo 3 do livro de Provérbios. Os versos 11 e 12 dizem o seguinte: meu filho, não despreze a disciplina do Senhor, nem se magoe com a sua repreensão, pois o Senhor disciplina a quem ama. Assim como o pai faz ao filho de quem deseja o bem. A Bíblia tem, sim, palavras que podem doer quando a gente escuta, correções que podem significar uma completa mudança de rumo na nossa vida, mas se a gente recebe essas palavras, se a gente acata essas palavras, a gente está recebendo também o amor de Deus e o cuidado para cada um, por cada um de nós como seus filhos. Eu desejo que você vá muito bem. Então, fica aqui com a gente em 30 segundos, Vida e Saúde volta com tudo para você.